Oi, meus cururus totosos, tudo bem com vocês? Então, se vocês se perguntam, será que a Lana vai pedir inscritos? Sim, eu irei pedir inscritos, então por favor se inscreva e deixe o like. E quem deixou o like e já se inscreveu, muito obrigada. Se você não é inscrito e também não deixou o like, por favor deixe o like. E se inscreva também. E se eu puder, compartilhe os vídeos do canal. Beijos, beijos, amo vocês. Amity Blight, you are in so much Eu tô passada, chocada. Meu Deus. Jesus. Go. São as minhas crianças idiotas. Apressado, come cru, garoto. Qual é a graça de ver uma criança ser devorada por um monstro se a criança for minha? Eu vou sair de fininho quando o monstro começar a comer os gêmeos. Miau. Eu dou um caldo. Oh, Luz, você tá aqui. Quer dizer, é claro que você tá aqui, porque essa aqui é a escola e você estuda aqui comigo. Eu não sei o que eu tô falando. Beleza, e você, Emmett? Eu? Em um time com você? Correndo com uniformes fofinhos? Suando? Eu tenho que ir. Tem certeza? Eu posso te carregar se estiver doendo. Eu tô ótima. Quem é Emmett? Me peguei. Uau, esportes. Woman's world, so to speak, pussy you sour. Never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power.
up to? Hootie? Hootie, no! It's just a drawing! Who are you? This is my territory! Ah! Hootie, stop! ¡Atrapada! ¡Ay, ayuda! ¡Ayuda! But then how pathetic are you that you can't best me at my worst? I am better than you!
É triste vê-la assim tão lenta, irmã. Me diga, é a maldição? Ira! Talvez seja a maldição, mas você deve ser muito patética para não me superar na minha pior forma. Você pode ser mais forte do que eu, mas isso me deixou mais esperta. Eu virei a inteligente e sagaz. E a marionete de um tirano. Você sempre se achou melhor do que eu. Você achava que eu não ganharia de você. Eu sou melhor do que você. Então, por que foi tão fácil te amaldiçoar?